abraço, meus amigos. Eu sou o Silvio Luiz e Mauro Betti está aqui comigo para a transmissão desta partida. Não é só um dever, é um prazer estar aqui com você, Silvio, e com vocês para acompanhar um grande jogo de futebol. Eu queria mandar um grande abraço a todos os amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. E jogam hoje River Plate e Basel. Todo mundo dando de joanete, de canela, de cotovelo. Marcelo. Passou maravilha pelo alto. Esse aí é de placa. O Nitão ali começou com tudo, hein? Já fez 1-0. Está dado o recado para o time adversário. Um cara como esse fazendo um gol logo no início é que tem mais coisa pela frente. Mas olha só que golaço. Por cobertura é um dos gols mais bonitos que existe. O goleiro não tinha que ir atrás da bola, tinha que bater palmas para quem faz uma obra de arte como essa. Jogou a bola lá na ponta. Jogou ali no meio da cozinha de qualquer jeito. É isso que dá. Hoje está dando gosto de ver. Desse jeito vai ter goleada, Silvio Luiz. Prepara a garganta. Michael saiu aqui de trás para tentar resolver. Não sei se vai conseguir. É, perdeu a boneca ali pro Mats Hummels. Marcelo jogou ela pro miolo. Que belo domínio de bola. Espeta, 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 espeta. Você fez o mais difícil. Foi tomar a bola dentro da cozinha. E o gol? Por que que não saiu? O jogador mostrou que pelo menos está ligado ao se aproveitar de um erro da defesa. Olha só o lançamento do menino. Michael. Jardim. Douglas Costa. Bilia. Rafael. Meteu pelo alto só para confundir a zaga, hein? Que tirombaço! Por muito pouco! É o primeiro escanteio do jogo por Di Maria. Pegou a raspa da mandioca ali e meteu o bico nela. Do jeito que veio, foi. Bonito, malandro, bonito. Joga pelo alto agora. Foi ele. Ele, homem que não perdoa. Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Que bela tabelinha. Adoro quando sai uma tabelinha como essa. É coisa de quem está jogando em sintonia. Dessa vez, o grupo está unido mesmo. Não é papo só para enganar torcedor e imprensa. Estamos agora com 2-0 no placar. Foi dele! Pelas barbas do profeta, tá todo mundo correndo em dobro. Olha quanto gol tá saindo. O que que eu vou dizer lá em casa, hein? Que golaço. Tá no placar, 3-0. Você tem que levantar o penacho aí pra achar os companheiros. Bom cruzamento. Faltou pegar bem na bola. Só faltava era fazer um gol. Tem mais é de arriscar. O placar é péssimo mesmo. De repente o chute de longe entra e o jogo pode mudar, né? Estão faltando 15 minutos para o intervalo. Mertesacker. Fez o passe por entre os zagueiros. Um
uma dessa pode quebrar até um braço do goleiro. Isso é que é pegar na veia. Uma bela tentativa. Mate logo esse escanteio, cidadão. Mete lá no meio do pagode. Não fica inventando moda, não. Mandou um sapato. Cuidado na cobrança do lateral para não levantar o pé, senão ele anula, hein? Bilha, Douglas Costa. Teremos arremesso lateral. Tá maravilha esse monte de passe, hein? Fábio Garcia. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Manolas. Vai passar voando pela direita. Opa! Chama a polícia! Que isso, meu filho? Vai mandar ele pro hospital, hein? Lá vai ela pela lateral. Tava esperto no lance, hein, bonitão? Ibrahimovic. Mandou a bola lá pra frente. Jordi Alba. Tá sozinho, hein, bonitão? Vai ter que resolver essa parada. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Marquinhos. Opa! Que bela bola pelo alto, hein, Marano? Vai pro meio da cozinha. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Olha o lance. Cruzamento rasteiro na área. Você tá com brincadeira. Douglas Costa. Juiz apita, tiro livre direto. Javi Garcia. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa do jogo. 3-0 até aqui. Se não abrir o olho no segundo tempo, vai ter goleada. A bola rola de novo. Lavezzi. Jordi Alba. Ainda não tem jeito. Ali não tem jeito. É um paredão, meu amigo. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Mertesacker. Alexis Sanches. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque.